Bom dia, meus amigos. Bom dia, meus seguidores. Bom dia, meus amores. Bom dia. A alegria do Senhor é a nossa força. Quer comais, quer bebais, qualquer uma outra coisa que seja para a honra e para a glória do nome de Jesus. Bom dia. Mais uma receitinha para vocês hoje, um suquinho delicioso, turbinado, que vai fazer muito bem para a saúde. Vou fazer um suquinho de laranja, laranja do meu quintalzinho, ó, orgânica. Ó, laranjinha do meu quintal, acabei de tirar ali, ó. Berinjela também, que eu cultivo, berinjela, entendeu? E aí, vamos turbinar esse suco que serve para abaixar o colesterol. É a primeira indicação. A segunda indicação serve para saciar a fome, serve para diminuir o açúcar no sangue, ou seja, baixar a glicose. E esse legume, que é a berinjela, é rica em fósforo, cálcio e potássio. Faz bem para o cérebro, faz bem para a mente, faz bem para o organismo como um todo. Ela ajuda a emagrecer, a berinjela ajuda a emagrecer porque sacia a nossa fome. Mas eu queria dizer para vocês o seguinte, amigos. Muita gente toma suco de berinjela para emagrecer. Eu, na minha concepção, a água da berinjela é benéfica sim, porque hidrata a água. É diurética, assim como o suco da berinjela é diurético também. E sendo diurético, desincha a barriga e dá a sensação que você emagreceu. Mas eu quero lhe dizer o seguinte: só a berinjela sem uma dieta alimentar complica um pouquinho. É difícil emagrecer, viu, gente? Dá a sensação de emagrecer, mas no fundo, ela só sacia a sua fome e você vai ao banheiro várias vezes, que é diurética. E sua barriga desincha, o que já é um grande benefício, né, gente? Toma água de berinjela, suco de berinjela, já é um grande benefício. Mas aí, se vocês têm que aliar o quê? Uma dieta alimentar saudável e fazer caminhadas, longas caminhadas, faz muito bem e faz realmente emagrecer. Então, se você tomar um suco de berinjela, como eu estou fazendo aqui, e com caminhadas longas ou curtas, 30 minutos a 1 hora, eu particularmente faço 2 horas de caminhada, porque sou viciada em caminhar, faço longas caminhadas. E para turbinar esse suco, eu vou colocar mais uns ingredientezinhos. Adoçante, que não precisa, gente. Suco para saúde não é açúcar. E vocês também evitem usar adoçante, né? Adoçante também não é bom, não, né? Quem não conseguir tomar sem nada pode usar o adoçantezinho. Então, como eu falei para vocês, vamos diminuir nosso colesterol, vamos emagrecer com saúde. Vamos caminhar, vamos tomar sucos saudáveis e vamos principalmente diminuir o colesterol. Esse legume é poderoso. Vamos prevenir a diabetes, gente. Você comendo menos também, sacia a fome com suco de berinjela também. Pode saciar a sua fome. Você passa o dia todo sem ter muita fome. É diurética, você vai ir várias vezes ao banheiro e isso vai ajudar a equilibrar os níveis de açúcar no sangue. Então, vamos tomar. Olha, a indicação desse suco aqui, olha, para vocês hoje é para combater a gordura no sangue, certo? É essa a principal informação. Suco de berinjela com laranja diminui o nível de gordura no sangue, além de outros benefícios. Vamos aliar esse suquinho a uma boa caminhada? Vamos? Agora eu vou fazer o suquinho e vou turbinar para vocês verem.
Ó, gengibre é termogênico. Vou colocar um pedacinho para turbinar esse suco. Ó, coloquei um pedacinho de gengibre. Canela é termogênico e dá um sabor todo especial, além de outras propriedades. Vou turbinar também com um pedacinho de canela, ó. Turbinando esse suquinho para vocês verem como é gostoso. Vocês vão adorar esse suco, viu, gente? Tem gente que tem assim um fala de berinjela, sabe? Berinjela. Ela fica bem duradinha, porque eu não vou coar. Agora deixa eu ver se tá bem triturado. Tá bem trituradinho. Agora, ó, gente. Vou colocar direto no copo. Direto no copinho, ó. Tá maravilhoso. Parece um mousse de chocolate. E agora vamos completar com o suquinho de laranja espremido. Espremido. Ó. Vai sobrar um pouquinho aqui, que é isso que eu vou fazer com esse pouquinho. Colocar aqui na jarra, porque vou tomar depois quando terminar isso aqui. Nada de desperdício. Olha, gente, a laranja é espremida, porque eu uso esse bagaço aqui, ó. Essa fibrazinha aqui, o bagaço laranja, eu uso dentro do suco. Nesse suco aqui, eu não jogo nada fora. Porque eu vou fazer. É para facilitar o trânsito intestinal. Então eu uso tudo. Sem peneirar. Já que você quer emagrecer com saúde, você tem que usar muita fibra, não é? Para seu intestino funcionar muito bem e você vai várias vezes ao banheiro, isso melhora seu trânsito intestinal e, consequentemente, sua barriga vai baixar, você vai desinchar e vai diminuir o açúcar no sangue. Viu, gente? Ó, o limãozinho espremido, ó, tô espremendo o limãozinho, ó. Eu gosto bastante do limão. Ele é termogênico, tem rico em vitamina C, ajuda tanto na saúde, aumenta a imunidade. Aqui todo aumenta a imunidade. Olha, canela aumenta a imunidade. Gengibre aumenta a imunidade. O limão aumenta a imunidade. A berinjela aumenta a imunidade. E a laranja também, porque é rica em vitamina C. E a berinjela tem todas as vitaminas do complexo B, que é excelente para melhorar a imunidade. Então, vamos tomar nosso suco queima gordura no sangue. Vamos? Bom dia, gente. Eu tomo meu suquinho agora. Vocês que ficam aí, ó, fiquem só apreciando de longe, mas façam em casa. Ó, é um mousse. Mas não tá tão grosso, não, viu, gente? Tá gostosíssimo. Cheirinho bom. A menina. Que suco bom. Nossa, tá uma delícia. Muito bom. Como a laranja e o limão não podem ficar muito tempo exposto, porque a vitamina C vai embora, é volátil, eu faço tudo na hora. Meio dia, se eu tiver com muita fome, faço outro. Tomo, depois eu almoço. Olha aqui, ó. Misturei o restinho de suco de laranja, que eu não vou deixar, jogar fora, né? De jeito nenhum. Delicioso, muito bom. Muito bom. Então vamos lá, gente, tomar sucos naturais pela manhã, evitar comidas calóricas. E eu estou nutrida aqui. Até meio-dia eu vou estar bem nutrida. Minha mente não vai pedir comida. Minha memória, minha inteligência não vai pedir comida porque meu cérebro vai receber a mensagem que eu estou bem nutrida.
Então é assim que eu começo meu dia, gente. Hoje é o dia que o Senhor fez. Alegremo-nos e regozijemos nele. Meu nome é Cleusa e eu amo a natureza. Bom dia! Que Deus nos abençoe, nos guarde e nos dê um dia cheio de paz e feliz. Tchau, tchau. Até amanhã, se Deus assim nos permitir. Amanhã, ó, nós vamos tomar um suquinho de abacaxi. Turbinazinho também. Tchau. Aguarde o próximo vídeo. Se inscreva no meu canal, curte, compartilha, envie para amigos, amigas. E eu estou feliz por estar aqui participando de vocês, a minha vida diária. Bom dia, meus amigos. Bom dia, meus seguidores. Bom dia, meus amores. Bom dia.